neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Prece vespertina. Quando sou se esconder e a noite chegar, eu elevo os meus olhos a Deus e em fervente oração nele vou me esconder, até que um dia mavioso raiar e descanso terei, só em Deus confiar e esperar o consolo real. E o Senhor é o meu Deus, meu amigo e meu rei, não me deixa sofrer nenhum mal. Quando o dia iniciar e o sol levantar, nova prece eu elevo a meu Deus para agradecer o repouso feliz, para o trabalho de novo. Culpado. Eu reconheço que preciso da graça para me salvar. Eu não posso salvar a mim mesmo. Estou perdido.
estou arrasado. Eu simplesmente não posso fazer nada. Eu estou totalmente sem ajuda, sem esperança, sem Deus, sem misericórdia, sem Cristo, no mundo como um estranho. Não queres tu ter misericórdia e tirar desta cela de pecado em que me encontro hoje, ó Senhor? E sejas misericordioso para comigo, um pecador. Se o Senhor me responde, então eu fico feliz com Jesus. Ó Jesus, como eu queria ser uma flor do teu jardim. Não sofrer aqui.
autor do Clorofórmio, diz: a maior das minhas descobertas é que sou pecador e Jesus Cristo é meu Salvador. Ao vencedor dar-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono, assim como também eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Apocalipse 3:21. Nós devemos saber, em primeiro lugar, o que devemos vencer. Esta é a pergunta normal para se fazer aqui, diante desse verso escriturístico. Mas esse não é o pensamento, o verdadeiro pensamento deste verso, porque não é tanto que devemos vencer, mas sim como devemos vencer. Ora, isto é lógico, porque não é muito importante o que devemos vencer, a menos que saibamos como podemos vencer. Então, um rápido estudo nas Escrituras, que envolve o Senhor Jesus Cristo vencendo, revelará a verdade desta afirmação de Apocalipse 3, verso 21. Em São Mateus, capítulo 4, onde Jesus é tentado pelo diabo, ele venceu as tentações pessoais de Satanás pela palavra, e tão somente pela palavra. Agora, o ouvinte tem que saber de uma coisa: existe um trono. Trono é um elevado sólido de onde emana poder soberano, autoridade. E ao vencedor está prometido sentar-se com Jesus no trono, nesse elevado sólido, num trono permanente, eterno. São Paulo disse que nós teremos corpos semelhantes ao dele, com poder de sujeitar a si todas as coisas. Então há interesse de todos quantos nos ouvem serem vencedores. Agora, interrogando ainda, o que vencer? Jesus não tinha que vencer o pecado como pecador, porque ele nunca pecou. Mas nós temos de vencer o pecado como pecadores, pois somos pecadores. E se dissermos ao contrário, fazemo-lo mentiroso. E seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso. Isto é certo. Agora, ele não tinha que vencer o pecado porquanto ele não era um pecador. Mas ele foi tentado em todas as coisas. O que ele tinha que vencer eram as tentações pessoais de Satanás. Mas vejam aqui, ele venceu pela palavra, e tão somente pela palavra. Em cada uma destas três principais tentações que correspondem exatamente às tentações do Éden, que são a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, Jesus venceu pela palavra. Eva caiu na tentação pessoal de Satanás por falhar em usar a palavra. Adão caiu em desobediência direta à palavra. Mas Jesus venceu pela palavra que eles não usaram, que eles não manejaram.
Agora, Paulo disse que nele, em Cristo, somos mais do que vencedores. Nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Ele venceu por nós e deu-se a si mesmo para nós, sendo Ele esta palavra que vence toda a tentação. Então Jesus Cristo vem e aniquila o pecado. E você fica como Ele, sem pecado, diante de Deus, bem entendido. Desde então você tem que vencer exclusivamente, como Jesus, a tentação ou as tentações. Mas não sabendo fazer uso da palavra, o homem deixa-se vencer pela tentação ou pelas tentações. E, resultado, somente prejuízo. Prejuízo espiritual, prejuízo físico, prejuízo material. Se o homem, de um modo geral, usasse a palavra de Deus, como Jesus usou para resistir às tentações, ele não cairia. E não caindo, então ele faria uso da palavra para a cura divina, para a sua saúde física, para os seus negócios, e assim teríamos um mundo completamente diferente. Mas isto é impossível. É impossível acontecer coletivamente. Mas individualmente é possível, porque ele trata com o indivíduo, com a pessoa. Ele traz a sua palavra, ele traz a sua mensagem, através da qual ele resistirá às tentações. Porque crendo no sangue de Jesus Cristo, crendo na graça, ele nos salva. Crendo no sangue, ele nos mantém limpos diante de Deus. E crendo em sua palavra, nós resistimos todas as tentações. Você vê que isso não é apenas um pensamento teológico. Isto é uma verdade que não tem princípio numa organização religiosa à parte, mas ela tem princípio em Deus, em Cristo, nas Escrituras conforme elas são e na realidade da vida espiritual. Então a graça te salva, o sangue te mantém limpo diante dos olhos de Deus, e a palavra resiste às tentações, porque ela é a espada do Espírito. Isto é certo? Agora veja só, é proposto para você pelo próprio Senhor Jesus assentar-se com ele em seu trono. Mas se você for vencedor, vencedor de quê? Das tentações, do pecado em primeiro plano, através da graça, crendo, mantendo-se limpo através do sangue e resistindo às tentações pela palavra, você é mais do que vencedor. Então, assentar-se-á logicamente por este poder de Deus naquele elevado sólido de onde emana todo o poder soberano e autoridade. Por isso, a igreja vai reinar com Cristo. Agora, quem é humilde, suficiente humilde para reconhecer nesse instante: Senhor Deus, eu sou o culpado. Eu reconheço que preciso da graça para me salvar. Eu não posso salvar a mim mesmo. Estou perdido, estou arrasado, eu simplesmente não posso fazer nada. Eu estou totalmente sem ajuda, sem esperança, sem Deus, sem misericórdia, sem Cristo no mundo, como um estranho. Não queres tu ter misericórdia e tirar desta cela de pecado em que me encontro hoje, ó Senhor? E sejas misericordioso para comigo, um pecador. Assim, agora você então poderá olhar para o passado e dizer: quando vagava sem Deus, vivendo na perdição, vencido por qualquer sentido,
sentimento pecaminoso, abandonado, desesperado, sem paz no meu coração. Ó, quantas vezes chorei, falhando os recursos meus, como sofria, mas não sentia, quando vagava sem Deus. Hoje, porém, já não choro, tenho alegria eficaz. Cristo salvou-me e agora me leva para as mansões eternais, para o trono do vencedor. Quando vagava sem Deus, vivendo na perdição, abandonado, desesperado, sem paz no meu coração. Oh, quantas vezes chorei, falhando os recursos meus, como sofria, mas não sentia, quando vagava sem Deus. Hoje, porém, já não choro, tenho alegria eficaz. Cristo salvou-me, agora me leva para as mansões eternais. Guarde isto, pela graça sou salvo, pelo sangue de Jesus Cristo. Me mantenho limpo ante os olhos de Deus. Pela sua palavra resisto às tentações. Pela sua palavra sou curado. Pela sua palavra sou libertado. Posso resistir o vício, o pecado, as enfermidades, os espíritos malignos, toda obra do inimigo que quer me destruir, que quer me sufocar. Então você agora é um dos vencedores. Você é um daqueles que vai se assentar no trono do vencedor, como Jesus venceu pela palavra e assentou-se no trono de seu Pai. Esta é uma promessa nas Escrituras. Não é minha, é dele. Foi ele quem fez. Esta é uma promessa eficaz, portanto. Deus te dê fé na graça, no sangue e na palavra. Então levante-se, coloque-se de pé, com ânimo e coragem no Espírito, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.